E aí galera, bem-vindo ao canal Gameplay Maruska. Estamos aqui com o Ricardo. O Carlos também tá, mas ele ainda não entrou no TS. Estamos esperando ele chegar no TS lá. E vamos que vamos. Fechar esses personagens logo para poder começar a jogar campeonato. Aí. Salve galerinha. Isso aí, Ricardo, bora lá. Faltou o Carlos só entrar no TS. Esse aqui a gente vai ter que segurar eles, né? Então vou pegar mais dano. Ih, o Carlos tá dizendo que não tá conseguindo logar no TS. The battle is about to begin. Five, four, three, two, one. Pare a carroça, para a carroça. Já tô nela aqui. Já matei dois aqui. Nossa, mano. Thanks for the heal. Deu um salto, guys. Tá aí perto, viu? Tá ali atrás. Ah, tá na portinha? Tô na portinha aqui, segurando ele. Aperta aí, fecha. Ai, esqueci que tinha gente lá em cima. They come for me. Eles eliminaram três nossos. O carroça tá andando. Nossa, tá andando muito rápido. Bora segurar lá. Você que tá com o Shalin? Não. Enemy killing spree. Eu tô sozinho, eu não tô conseguindo segurar, frear os caras, velho. Eles estão indo todo mundo juntinho. Eu não manjo muito com o dragão, não. O dragão é voar e atirar lá de cima pra baixo. Não, eu fiz isso aí, eu já levei um, só que aí quando eu fui chegar por trás, tinha três mirando em mim. É, eles estão andando em pack, cara, tá. Olha que a Sky tá no especialzinho. Vai, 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 vai! Ah! Eu travei da porta! Pitei nessa agora! Olha, eles estão jogando tudo junto, cara! Tinha três caras atirando em mim, cara! É, vai ser difícil segurar esse time, os caras tão bem, cara! Tô chegando de volta aí, pra variar! Let's come. Sou eu. Eu sei, tô tentando. Tá, tem mais Kai aqui. Atrás. Enemy is unstoppable. O carrinho não tá vendo. Ah, o carrinho já tá lá, ninguém parou o carrinho, tem a Sky levando. A Sky não, a Sky acabou de matar ela, tá lá em cima. Ticking.
Cadê ela? Até poderia ir atrás dela, mas... Aprendi um esqueminha, aquela bolona de fogo do dragão. Ai, cara, vieram pelas costas. Tá difícil, pessoal, tá difícil a gente fazer esse caminho voltar. Nossa, o nosso Shalin tá muito ruim, cara. Não tá ajudando em nada, praticamente. Boa. Conseguimos segurar, pessoal. 88%. Vamos ver agora se a gente consegue levar mais do que esses 88%. Ai, tá difícil. A gente vai ter que dar um jeito de levar esse carrinho, hein? É, e rápido. Tem que matar os caras se eles continuarem juntos uns com os outros. É matar os caras e ficar colado no carrinho, todo mundo junto, que daí ele anda mais rápido. Vamos lá, pessoal, falta 10 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. Escort o payload. Aí, a Sky já foi. Quase morri pra ela, mas ela já foi. O Androx está indo agora. Corri pra ele ainda. Thanks for the heals. Thank you.
Vai, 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 vai. Levei um Sky. Não, você levou. Não. Ah, por causa da criança, porque você tava ajudando. Bora. Bora, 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 bora. Eu ouvi a Kinesa, mas eu não... Vou ter uma fé que ela tava aqui por cima. Quem que tá atirando? Caio, velho. Caio, ele fica no meio do bolo e não tá fazendo o negócio direito. Matei aqui nessa. Saco, usei o poder no lugar errado. Já ganhamos. Pô, nossa, um push muito bom, cara. Não saímos do lado do carrinho, cara, levei uma galera. Mas não fiz a melhor jogada, como sempre. Quer ver que foi me matando? Ah, ela deve ter levado o time inteiro, quase. Quer ver só? Aí, foi no começo ainda, cara. Aí, ó. Sai morrendo sozinho. Matou um, ó. Um cara. Dois. Ah, fraquinha essa jogada, hein? Fala sério. Mas ganhamos o jogo, é isso que importa. E olha lá, melhor tanque. E crashou tudo aqui, melhor tanque, 92 de tempo de captura. É isso aí, pessoal. Valeu e até a próxima. Um abraço.